fim de ano chegando e muitos trabalhadores vão passar o mês de dezembro com dinheiro no bolso, né? É o pagamento do 13º salário. A expectativa é que o benefício movimente a economia. No Vale do Aço, os comerciantes estão otimistas, mas os especialistas alertam, né? É preciso ter cautela na hora de gastar esse dinheiro novo aí, né? A reportagem está aqui, pode balançar. Você já sabe o que fazer com o dinheiro do 13º salário? Acostumado a ter o dinheiro contado para o pagamento dos boletos e cartões de crédito, o trabalhador que recebe o abono agora em novembro pode ter aquela falsa sensação de estar rico. E é aí que mora o perigo. Por isso, este economista recomenda atenção na hora de usar a renda extra. Aqueles que estão no processo aí de endividamento, principalmente cheque especial e cartão de crédito, a recomendação é fazer a quitação desses dois débitos, porque são opções de financiamento muito caras. Então, quem tem aí, quem está nessa situação, a recomendação é, primeiro, fazer uma diminuição desses valores que estão sendo pagos no cheque especial e no cartão de crédito, para só então poder ir às compras. E quem lucra é o comércio, que já está de olho na renda extra dos trabalhadores. As opções de compra vão desde o vestuário ao eletrônico. O mercado da beleza também cresce e aposta nesta época. Nesta loja, por exemplo, a reposição de produtos é feita semanalmente. Com o dinheiro a mais em circulação, a expectativa é de boas vendas até o fim do ano. A nossa expectativa é a melhor possível. A hora que o centro realmente vai um movimento maior, né? As pessoas juntam aquele dinheirinho do 13º para aproveitar e comprar algumas coisas que não dá para a gente comprar durante o ano, né? E a gente, no ramo da beleza, assim, tem uma vantagem enorme, principalmente com as festas do fim de ano, né? A mulherada toda vai sair mais bonita ainda. A gerente desta outra loja no centro de Ipatinga disse que o mês de novembro já começou aquecido nas vendas. O motivo é a Copa do Mundo, que começa no dia 20, bem às vésperas da liberação da renda extra do trabalhador. A expectativa está muito boa, a gente tem aí um posicionamento muito bom do mercado, já aqueceu, e eu acredito que assim, a gente vai só subir. Vem Copa do Mundo, né? Então, a gente aumentou bastante as vendas. Desde o mês de outubro, o mercado vem muito aquecido. Pelo que as pessoas estão falando, né, os estudos comprovam, a gente está com uma expectativa boa de 70% de aumento até o fim do ano, se Deus quiser. Isso para vocês é bom. É maravilhoso. Dizem que dinheiro na mão é vendaval. E motivos para isso é o que não faltam. Copa do Mundo, Natal e Ano Novo. Há várias possibilidades para gastar. Mas será que o brasileiro está com esse pensamento? Vou pagar a conta. E se sobrar alguma coisa, vamos comprar algum presente para as crianças, né? Eu vou pagar os débitos, porque o dinheiro está pouco, né? E para aproveitar o 13º para pagar os débitos. Com certeza comprar roupa para o Natal, né, gente? Não tem como a gente não ficar linda no Natal. Natal e Ano Novo. Aí eu vou gastar em roupa. Para o economista, a realidade é que, gastando ou não, a previsão é de que o fim do ano traga bons ventos para a economia regional. Esse 13º vem aguardado aí com bastante expectativa pelos lojistas, exatamente como uma oportunidade. Nós vamos incrementar ela junto com a Black Friday, realmente descontos significativos. É uma boa oportunidade também de estar usando esse 13º para adquirir os bens, né, produtos e serviços que a família está precisando, junto aí também com o Natal. Então, são duas datas aí bastante significativas e que a gente espera que o consumidor possa ter oferta de produtos e serviços de forma adequada. Isso é importante, né? E viva o nosso comércio, viva a nossa região, né?